Regresso ao futebol. Wilson tem novo clube. Wilson Teixeira ficou conhecido na Casa dos Segredos Três Pés, mas já tinha uma carreira como treinador de futebol. No passado mês de julho do ano passado, Wilson Teixeira despediu-se do Clube Futebol Benfica, infelizmente ter resultados. Construir grupos fortes e unidos, trabalhar de forma profissional e dedicada não chega para ser valorizado neste mundo do futebol. Lamentou, aqui. Esta terça-feira, 24 de janeiro, a Sociedade Recreativa Catujalense anunciou: chegamos a acordo com o Mister Wilson Teixeira para comandar a nossa equipa sénior de futebol masculino. O comunicado referiu ainda que a Sociedade Recreativa chegou a acordo para a rescisão com o Mister Bruno Lopes, ao qual agradecemos o seu trabalho e dedicação demonstrada desde o primeiro dia.